Bem-vindo a mais um Violoníssimo. Hoje o nosso convidado é Jordani Borges, um baixista. Ele já vai tocando a próxima música de Chick Corea, Spain. Thank you.
Maravilha! Antes do Jordani tocar a próxima música, Corcovado, vamos conhecer um pouco dessa coisa dos instrumentos dele, que ele trouxe aqui alguns instrumentos diferentes. Primeiro, esse que você acabou de tocar, esse baixo, 5 cordas. É, esse azul, né, metálico. Isso foi até uma pintura especial que eu mesmo fiz. É um instrumento que eu... Você sabe que eu fui luthier um bom tempo, é, né? Gente, o Jordani... Ele, até um tempo atrás, ele era luthier. Luthier que faz reparos em instrumentos, né? Ele tem múltiplos talentos. Inclusive, já reparou instrumentos meus e regulou. Agora ele também está na área do áudio. Isso. Estou fazendo um curso agora de engenharia acústica, me preparando para poder colocar no mercado caixas de som, caixas de referência para estúdio dentro desse... De alto nível. De alto nível. Espero que seja alto nível. Não, será com certeza. Agora você vai usar um baixo de 2 braços, sendo que um dele é fretless, e o outro com caixa. Como é isso? E o outro com traste. O que acontece? Essa questão de ficar trocando de instrumento é complicado. Resolvi fazer um instrumento com contrabaixo de 2 braços. Um contraste embaixo e um com fretless em cima para fazer as musiquinhas mais tranquilas e o outro mais compressão, dá para fazer rock, o MPB, slap, e em cima mais aquelas músicas assim do jazz, é igual o Corcovado que, né, eu vou estar tocando, essa música que pede um fretless, o fretless é algo assim que canta, as notas cantam. Então esse instrumento eu também fabriquei junto com o nosso amigo Genese, que é o GMS, que o Genese é um luthier hoje no estado, considerado, para mim, um dos melhores luthiers. Seguindo o programa, você vai tocar nesse baixo de 2 braços o Corcovado do Tom Jobim, é isso? Tom Jobim, é isso aí. A parte do fretless, né? Porque de baixo eu já toquei no azul, né? E agora eu vou tocar a parte de cima com um som bem gostoso, tá? Lembrando, esse fretless, as cordas dele é de nylon em cima, não é corda comum. Ah, sim. É então nylon. Tem essa sonoridade mais aveludada, isso, né? Isso, aí fica aquele som, ele canta, né? Ele chora. Sim, sim. Né? Então, sim. Vamos ouvir aí, né? Vou tocar um pouquinho de Corcovado para vocês. Mas você vai ouvir essa música logo após o intervalo. É rapidinho.